Eu, Pedro, te recebo, Daniela, por minha esposa, te prometo ser fiel, te amar, te respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Daniela, te recebo, Pedro, por meu esposo, te prometo ser fiel, te amar, te respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Bom, é uma emoção indescritível. Chegamos até aqui, esperamos muito por isso, por esse momento. Acho que ainda não caiu a ficha, mas não, a gente está preparado para tudo que tiver que acontecer. A gente vai estar preparado, vai estar junto. Mas é uma emoção, é um momento maravilhoso na minha vida, na nossa vida. E agora nós esperamos só coisas boas, né? Nós sabemos que agora nossa vida vai melhorar cada vez mais, porque é o amor que nos une, né? Estamos juntos aí em um mesmo objetivo, né? Que é o objetivo da família, de construir a nossa história, a nossa família, gerar frutos aí. Acredito que seremos muito felizes e construiremos uma família linda. Sim, com certeza.